Presidente Republika celebra Loro Mundial Labarik, Hamutu Kola Barik, Atus Ruaresing. Lorong ida fulan Junyu dar lorong mundial wala barik sira iya mundu, nune Presidente Republika Uzer Ramu Zorta celebra lorong ne hamutu kola barik atus rua resing ho sira ni inang aman iha palasio presidensial kuarta semana ne. Presidensi halo iha ne directamente kola barik sira. Ami anoi atuve ekipa labarik ituang. Ma de repente atus ba atus mai ya claro si re contenti lo ma run gran galo no normal ho che quan si ron e presidenza organizza buat balon liu mak ai fuang halo parti edukasaun e tenia la bare si ra ten ki ha ai fuang Tamba ia abitu ne costume a lo gosta ma cabe buat mas meder selne ke barato la diak ba saudi timor produção diak ba ifuan oi oi Chef Estado Mos fa livro histórico líder nacional siranian nebeluta durante tinang ruanu resing hati hailarang balabarik sira no recomenda ba governo a total mata balabarik sira Foi ainda dá uma visita e tenha presidência em armazém, livro lo boqueira renavá que nunca faz desde tina sanulo liu tanto ana incluindo o livro de dané que o rasi mais retan tauro matan rua posi aila ho mehibó né bela galhos macaquere história ba lavar exera Portanto, há uma reta na arena lá, livro no boqueiro lá. Então, de lá, está fácil, né, para lavar esse lá, né? Tanto, Tauro Matarrua, herói nacional, né? Minha ema, 24 anos de luta. E então, de lá, agora está fácil, né? E livro sei lutar, Mãozanana, né? Pony Santana, né? Raunia Razek, livro, né? Alo tiana 2014. Tur observação GMN, Molok Chef Estado celebra Lorong Mundial Labarik, Holabarik Sira, e ao meio-dia, Chef Estado equipa Lao Ain, Husi Palácio Presidencial, ba almoço e a área Mandarin, Lori Holabarik Lubun Ida. Bem-vinda, Simenes, GMN.